É os dois juntos. Não vai tomar banho não? Acabou. Aí já foi. Bora, Léo, bota fogo, Léo. Só falta você, Léo. Botou fogo na vela, boa. Ô, Guel, vem cá. Eu quero. Ei, pai. Pega aquele papelão. Ah, Tá lá no passeio. passei. Ah. Aos poucos tá pegando aí. Aí tá. Tá. A fogueira aí. Oi. A gente vai contar chuva. Nós tiramos duas. E a outra? Já sei, então tá aí. Já sei. Aqui a outra. Tô com a cola aqui, meu pai. O papelão não tá aqui, o papelão. Essa fogueira aí é que tá sendo acendido. Aos poucos vai pegando. Aí já pegou, mas vai pegar mais ainda. Pegar fogo depois eu jogo brava da turbina. Aí já pegou. Sacola plástica. Aí já pegou, Léo. Essa com eu fui fede, né?
E a lenha tá fria, pô. Tá fria, tomando chuva esse tempo todo. Hoje que abriu isso aí. É combustível mesmo, óleo diesel ajuda, né? É.